Nesta quarentena, eu sonho, escuto vozes, dou valor ao sublime, olho para as pequenas coisas, vejo a beleza. Mediado por máscaras, mantenho contato com um pequeno círculo de amigos, atravessado por telas, tento me conectar, me compadeço com o mundo que sofre, me arrisco a reaprender tudo. O vírus é um organismo vivo e inteligente. Preciso agenciar minha existência. Ouço a chuva, o vento, o farfalhar das copas das árvores. Escuto o verde, ele me diz. Somos um só corpo. Precisamos evocar a vida. Esta não é uma guerra exterior. A luta é dentro da gente. Tanta coisa acontece, nada acontece. O relógio acelera, as horas não passam. Dormir, acordar de noite, abrir os olhos no escuro, esperar o dia amanhecer, esperar a chuva, esperar o sol, observar o gelo que cai do céu. Esperar a sexta-feira, e quando menos percebemos, estamos esperando a próxima sexta-feira. As demandas são urgentes, mas entendi que quase nada posso fazer. Me restam pequenos gestos e uma grande motivação. Olhar para dentro. Nesta pandemia, eu escuto vozes. O Krenak, a Guarani, o cientista, o filósofo, a guia espiritual, o Butantan. Escuto o Papa. E dobram os sinos do Vaticano. No mais profundo azul do céu, indulgente, o Santo Padre pede saúde e conforta o coração dos que acreditam. Dona salute ai corpi e conforto ai cuori. Chove no Apocalipse. Aqueles que puderam se isolaram, se muniram de preces, de ervas, de cloroquina. Fizeram pouco, fizeram muito. Estão sobrevivendo, morreram, morreram um pouco, morreram aos poucos, morreram do vírus, do desespero, morreram de fome. A fome dói. Tô com medo do lixo. No centro da cidade, um homem carrega o cartaz. Eu escuto aquelas palavras. Nas periferias, a crise e a ruína. Num lugar chamado Ciudad Bolívar, panos vermelhos pendurados nas casas indicam que ali uma família não tem o que comer. Morto não paga conta. Prefiro morrer de Covid do que morrer de fome, diz o motorista do Uber em pleno expediente. Pior é saber que isso é apenas o começo. Escuto o Ziauanauá, escuto o rito, o mito, escuto o Grande Sertão Veredas. Todos os seres da terra e de fora da terra, visíveis e invisíveis, estão de alguma forma conectados. Eu escuto o pequeno cristal. Como um diamante, ele se apresenta em 8 faces perfeitas. Essa pedrinha verde vitrificada me diz que suas estruturas são semelhantes à base do meu DNA. Que também está contido no corpo da minha mãe
e na pele daquele primo que eu nunca vi. Tenho o mesmo DNA nos olhos do meu melhor amigo, na pata do meu cachorro, na folha do coqueiro que acabou de se desprender. O DNA é comum até mesmo ao vírus, o vírus que hoje é o próprio mal na Terra, cujas proteínas de espinhos vibram como música. Nesta quarentena, eu escutei o vírus. Tudo é natureza. O planeta é natureza. O cosmos é um único organismo. Nessa quarentena, escuto que as palavras têm alma. Há povos que acreditam que o mundo dos sonhos é o verdadeiro. Nele está a continuidade, a comunhão, a verdade. Nesse mundo, posso conversar com as plantas. E fico pensando, qual mesmo é o mundo real? Muito mais do que uma vibração, no onírico, palavras podem se materializar em seres que realmente existem. Toda palavra é portadora de vida. Então, devo equilibrar tudo aquilo que eu digo. Para cada miliciano e genocida pronunciados, tenho que contrapor com palavras como companheiro, coração. Nessa quarentena aprendi que a fumaça do tabaco repete a bruma original, e as palavras desdobradas do Criador, oralizadas, repetidas, fazem a ligação com o divino e podem curar. Um chá, um remédio, deixam de ser substância no momento em que se entoam cânticos sagrados. Nessa quarentena, escuto os maracás caru azul. Em diálogo aberto com a ciência ocidental, os praiás evocam a força dos encantados para benzer a vacina e sintetizam num gesto ritual a possibilidade de unir a medicina da cidade aos saberes da floresta. Filho, silêncio. Nesta quarentena, eu sonho, escuto vozes. Estamos aqui para celebrar a maravilha de estarmos dentro da vida. Somos muitos. Sobreviveremos.